Funerária Central. Há mais de 30 anos, especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 983157766. Funerária Central. Carinho e respeito em primeiro lugar. Já vou, já vou emendar essa questão do crescimento do desemprego que a gente está percebendo aí embora a gente não tenha dados eu conversei com o Mauro com o presidente da CITA esses dias o Mauro Dietrich fizemos uma entrevista tem crescido o número de prédios aqui no centro na CIS Brasil de lojas prédios comerciais né com alugas, se a placa ser é de alugas, se a, a, o Aluga se já se torna a maior rede no Brasil não é só aqui né a maior rede de, de lojas dentro dessa crise quais são as perspectivas o que, que o município pode ajudar nessa questão do desemprego aí que começa a crescer e se fala em 14 outros falam em 20 27 até 27 milhões de desempregados no país o que, que o município como tap sabendo dos limites da nossa do, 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 do executivo né, nesse sentido o que que pode ser feito a minha opinião é muito particular eu acho que o terceiro setor entra forte aí é, eu acho que o poder público pelo contrário eu não sou a favor do estado mínimo nem do estado máximo eu acho que é o estado necessário eu acho que tu tem que ter um tamanho de estado que tu consiga fazer as coisas quando eu pego a verba do ITR e, e direciono para um grupo gerir essa verba para fazer estradas ou fazer um fundo de manutenção de estradas eu estou separando alguma coisa e tirando um serviço que parece da prefeitura nós vamos fazer com o básico e eles vão fazer o um, um mais forte não é Eu todo destinando uma verba que viria para aquilo Estou destinando para o terceiro setor, os interessados no processo. E o turismo é a nossa bola da vez. Eu acredito que isso tende a, a criar, isso não é uma coisa imediata. Aí vamos falar assim, bom, industrial. Na parte industrial não estão com algum problema. Tu vai para a zona calçadista ali, tem 26 mil empresas Semana passada fecharam três fábricas importantes. É, foi 5 mil empregos agora no último ano, é. a, menos. a menos. entendeu? Então tu, tu acha que os caras vão sair de um centro calçadista, vão vir para abrir fábrica agora nesse momento em Tapas? Não. Aí tu, aí tu vai para a agricultura, tu vai para a lavoura de arroz. Eu tenho alertado isso aí com, com alertado mesmo. Nós temos 52 mil empregos com carteira assinada dentro da porteira. Aqui em Tapus nós temos cerca de 700. Mas vem a, a técnica, vem os equipamentos novos, vem talvez a, a troca da... Agora vai ter uma, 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 um seminário no Sindicato Rural de Tapus onde vem a soja entrando forte que a soja no primeiro momento não competia, mas agora pelo poder econômico está competindo. Daqui a pouco o pessoal migra do arroz para a soja e aí é o seguinte: tu, em 100 hectares precisa de 3, quatro pessoas, em mil hectares de soja tu precisa de, de dois ou três, entendeu? E onde é que, que esses caras vão fazer? Que são preparados, viveram na lavoura como eu e vários outros muito tempo dentro da lavoura e só sabem fazer aquilo, né? Eu ainda fui para o comércio, me defendo vendendo, que agora talvez até esteja fora do do sistema por estar ultrapassado, mas na verdade eu acho que nós temos uma preocupação muito grande para frente. A relação de trabalho está mudando, as profissões estão mudando e eu penso o seguinte: a relação de trabalho está mudando. Tem muita gente que está vindo morar em taps que trabalha de casa, entendeu? Quem lida com a internet tem vários exemplos aí que estão morando em taps para ter uma qualidade de vida diferente. E estão trabalhando ao mesmo tempo no Estado, para a União, então, e fazendo trabalho daqui. Isso são profissionais liberais, advogados, arquitetos, gente que trabalha com internet, faz programas, faz software. Então eu acho que nós temos um universo para explorar muito grande. O que, que nós temos que fazer? Cursos. Preparar aquelas pessoas. Aí diz: O ah, que, que adianta fazer um curso no, na sala do empreendedor? Eu não tenho emprego. Não, só um pouquinho. Se tu tiver conhecimento. Se tu tiver preparado para um, um futuro, tu vai poder ter um emprego em tap se não tiver um emprego em tap tu vai acabar uma coisa, se não tiver em cama conta, tu vai para Porto Alegre, tu tem condições de disputar esse mercado que cada vez está mais difícil.